Pessoal, bem-vindos de volta ao Soma de Ideias. Eu sou o André Achai. Eu sou o Henrique Abel. E eu sou o Leonel Hyde. E vamos de South Park. South Park! Ah, pois é, ficamos sabendo, né, com muita alegria, para nós que somos fãs de velha guarda do South Park, que está no ar aí desde 1997, né, cara? Caramba, não é nada, eu tava não é nada. Nascendo. Ah, você tava ocupado nascendo, né? Não vi. Só se for renascendo em Cristo. teve aí a notícia, né, de que tá para estrear nos Estados Unidos agora, 30 de setembro, um novo episódio inédito do South Park, que vai ser um especial de uma hora só sobre a pandemia. Eu fico só imaginando a sequência de paulada e acidez desse episódio. Não, vai ser chocante, porque eles são muito ácidos, assim, né? Não é um desenho que eu tenha, assim, se perguntar os personagens, assim, eu sei alguns icônicos, né? Mas todas as vezes que eu assisti e os que viralizaram, porque tem vários episódios que viralizaram, é de uma crítica sagaz e ácida sem precedentes, assim, né? É um troço violento. É na medula, né? Pra mim, na medula. Os episódios que marcaram mais foram aqueles das primeiras temporadas que tinha toda aquela coisa da novidade, né? O South Park foi talvez, assim, o próximo Beavis and Butthead, assim. O próximo Simpsons. Muito mais crítico. Muito mais direto. Não, muito mais ácido, muito mais violento. Era uma coisa assim. Então, eu me lembro que as primeiras temporadas do South Park tinha o programa, na época que tinha o personagem Jesus, que o Jesus tinha um talk show, o Jesus and Paul, né? Entrevistava as pessoas, uma vez Satã estava no programa, sendo convidado. E eles trabalharam muito com essa questão desses atentados, né? Trabalhando com essa coisa dessa gurizada que fazia atentados em escola, né? Sim. Então, tu via aquele perfil juvenil dos Estados Unidos e tal, muito representado nos episódios. E o máximo que a gente tinha de desenho nos anos 90, assim, que eram chocantes no Cartoon Network, era o Space Ghost, né, de Costa a Costa. Que era... Ai, como eu adorava. Era demais, mas era uma coisa, era mais próximo de uma crítica nas piadas que eles faziam. Quando vem o South Park, era um chute nos peitos, olhava assim, Eu acho que o Simpsons é revolucionário nesse sentido ali, na transição, finalzinho dos 80, comecinho dos 90, também. Quando ele talvez seja o primeiro, né, desenho adulto, assim, talvez adulto seja uma palavra muito forte, mas assim, adolescente. Ele é um desenho, mas ele não é mais pra criança. Aí vem o Beavis and Butthead e pega essa fórmula e coloca bem mais adiante. E vem o South Park, a vacalha, né? A vacalha. Porque em retrospecto, Simpsons daí parece uma coisa de criança de novo. Não, e no talk show, tu falando do Jesus com o CTPL ali, né? Várias vezes inverte a lógica e o CTPL é o bonzinho. Sim, inclusive tem vários episódios da época, as primeiras, sei lá, duas, três, quatro temporadas, que o Satã tinha um relacionamento com... Ótimo, uma mensagem aqui. O Satã tinha um relacionamento com o Saddam Hussein e, na verdade, era um relacionamento abusivo com o Saddam Hussein. Era super cretino com o Satã. Satã era tipo assim, sofria no relacionamento. O Saddam não era um desenho, era uma montagem. Era uma montagem que a boquinha mexia assim, tipo um recorde de revista, sabe? E daí o Saddam aprontava altas coisas, traía, não sei o que, e depois chegava com bombom, as flores assim, e o Satã todo magoadinho, assim, ah, minha querida. É um troço bem provocativo. Então, acho que vai ser muito legal. Não, e eles são muito, as críticas são sempre pertinentes, né? Não é nada, é chocante, mas não é nada que não seja fato, né? Que eles estejam exagerando. É exagerado, mas é algo realmente pertinente. Então, nesse contexto de Estados Unidos, de Trump e pandemia, com certeza vai ser algo a ser estudado, né? Eu acho que é algo que cabe um estudo, tu olhar e estudar o que está sendo dito ali. Aqueles episódios da Era Bush eram demais, né? Sim. E bate muito uma coisa que a gente já falou outras vezes aqui, né? O humor não é só uma coisa pra gente relaxar e coisa e tal. O humor captura muito do espírito da época. E ele é uma forma, muitas vezes, até refinada, assim, de crítica, né? Tu entende muito do espírito de uma época analisando o que os humoristas estavam, onde eles estavam pegando, onde eles estavam apertando.
Então também fica um registro histórico do momento que a gente está vivendo aí. Quem era o personagem preferido de vocês, cara? O melhor era o Carter. O Cartman é demais. O Cartman é demais. Eu adoro o Kenny, que tá sempre morrendo, né? É, o Kenny é o mais icônico, eu acho, né? Eu gostava muito do Chef, que era, foi interpretado durante muitos anos, assim, no trabalho de voz de dublagem pelo Isaac Hayes. Ah, e era muito bom, então. Ele era o carreira, chef. Era carreira musical, né? Sim, ele era chefe e daí de vez em quando ele virava cantor, e daí ele tinha aquele vozeirão, sim, e vinha a mulherada pra cima. Aquela voz aveludada com eco, assim, grave. Era demais. Mas a gente tem desenhos que não, claro que não tem essa pegada, mas são muito, muito interessantes, assim, em visões, tipo Bob Esponja, né? As primeiras vezes que eu vi Bob Esponja, eu disse, que viagem isso aqui? Mas depois tu começa a entender alguns conceitos e ver as críticas que aquilo embute nessa, né? E os pontos de vista, assim, são desenhos muito, muito interessantes, cara. Que a gente às vezes menospreza, assim, mas tem uma pegada. Tem um outro que eu não tô me lembrando, Mundo de Gumball. É, o Mundo de Gumball é pra criança, né? No cartoon e tal, pra criança. Mas, cara, é de uma genialidade o troço, assim. Eu recomendo quem puder assistir o Mundo de Gumball, porque ele trabalha com essa coisa da mãe solteira, com o pai, sabe? Tu vê aquelas relações. Atual, né? É mais atual, bem mais atual. Mas eu digo, é mais ou menos uma escola que segue essa coisa do absurdo, que tu olha, são coisas absurdas, mas que no final tem uma mensagem sendo colocada assim, a sociedade está doente, entende? Mas, Leonel, a gente teve desenhos da nossa infância que os personagens fumavam, batiam as esposas, lembra disso? É. Lembra o Pepe Le Pew que pegava força a gatinha, cara? É, mas, tu já pensou? Moncherry, tipo o Mr. Bento Gonçalves, né? Você já pensou? É tipo o Mr. Como assim tu não me ama? Você sou considerado um dos homens mais lindos do Rio Grande do Sul. Pessoal, não percam, quem não conhece o que a gente tá falando, pesquise aí, Mr. Bento Gonçalves. Cara, vocês já imaginaram o Pepe Le Pew numa época de movimento Me Too? Ia ser interessante o Clash, né? Não, nem teria espaço. É, graças a Deus, graças a Deus. E como a gente normalizava esse tipo de coisa, né? A gente achava ele a coisa mais querida. Cara, assim, a gente normalizava. Era um abusador serial. Não, a gente normalizava um Papaléguas espancando um coiote todas as manhãs. Vários. E nessa esteira de notícias assim sobre coisas da infância, também veio agora nos últimos dias a notícia relativamente surpreendente de que a Nintendo está produzindo um novo filme de Super Mario, com previsão de lançamento para 2022, e os sentimentos são mistos, porque por um lado, né, o mundo inteiro gosta do Super Mario, né, então, oba, um filme de Super Mario, mas por outro lado, vem aquele pesadelo das lembranças do filme, já se tentou fazer um filme live action do Super Mario, em 93. Ainda bem que eu não tenho essa lembrança. Que é uma das piores coisas que a humanidade já fez, é uma vergonha. Lembrando que dentre as coisas que a humanidade pariu, tá o Mr. Bento Gonçalves. Não esqueçam isso. É, daí ele fica mais ou menos como o filme original do Super Mario. Mas e tem bons atores. Aquele filme tinha Bob Hoskins, tinha o Dennis Hopper. Sério? Eu não sabia disso. Tinha nomes fortes. Passaram uma vergonha como o Mr. Bento. Os caras conseguiram errar de um jeito assim, impressionante como aquele filme é ruim, mas a Nintendo, acho que determinou assim, né, uma quarentena assim de 30 anos, mas agora, né, eles vão tentar de novo, vamos ver o que vai sair, mas pegou muita gente de surpresa, né, vai sair aí um novo filme do Super Mario. Que dia sai? Não, sai em 2022. 2022? Tá, tá longe ainda. Tem tempo. Dá tempo deles cancelar. Dá tempo deles desistir. Dá tempo de mudar de ideia. Pessoal, a gente tá chegando no fim agora a gente vai ali pra trás ensaiar umas coreografias que a gente aprendeu com o Mr. Bento Gonçalves. Vamos morder a boca. E a gente volta no próximo episódio. Eu sou o André Scheid. Eu sou o Henrique Abel. E eu sou o Leonel Hadi. Um abraço, pessoal. É, tchau.